tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Como é que vocês estão? Eu estou ótima, porque hoje a gente vai fazer um unboxing do meu vestido de festa junina. Ó, peraí. Não aceitar com lacre violado, tá aqui. Vamos abrir. Vou abrir por aqui, ó. Peraí. Daí a gente não sabe. Não vai pro canal daí. Peraí. Oi, meu Deus. Tá tudo ótimo. Abri. Peraí, deixa eu ver. Gente. Peraí, gente, olha. Meu Deus. Gente, peraí. Olha que coisa mais linda. Ó. Olha que lindo, ó. Gente, que lindo! Ó, 360. Olha esse detalhe desse laço. Olha esse lacinho, que coisa mais linda. Olha só. Olha esses lacinhos aqui, ó. Esses dois. Coisa mais linda. Gente, olha isso. Aqui no cabideiro, ó. Não vai dar pra eu provar, porque daí eu vou pra escola, ó. Não vai dar tempo. Mas, ó, esse aqui é o vestido, ó. Foi esse o vídeo. Tchau, gente. Beijo.